Está sendo realizado no Supremo Tribunal Federal o segundo dia de audiência, de, de audiência pública, aliás, sobre as regras da segurança e o bloqueio do aplicativo de, de mensagens WhatsApp. O repórter Gabriel Cefreira acompanha e tem mais informações. Boa tarde, Gabriel. Muito boa tarde para você, Érica. Boa tarde a todos. O segundo e último dia de audiência pública sobre as regras de segurança do aplicativo de mensagens, WhatsApp, e também o bloqueio do aplicativo aqui no país, em caso de descumprimento de ordem judicial, foi retomado com dez novos expositores se manifestando sobre o assunto. Aqui na sala de julgamentos da primeira turma do STF, eles manifestaram opiniões contrárias e também favoráveis ao bloqueio do WhatsApp aqui no país. Vamos acompanhar então como foi essa segunda manhã de debates na reportagem. O segundo dia de audiência pública foi aberto pelo ministro Edson Fachin. Ele e a ministra Rosa Weber, que também participa da audiência, são relatores de dois processos, tratando das regras de segurança e envio de informações do WhatsApp para investigações policiais. Pela manhã, dez expositores estavam inscritos para falar, entre eles representantes de associações, especialistas em tecnologia da informação, estudantes e a ordem dos advogados do Brasil. A OAB defendeu o envio das informações durante investigações. Ouvi várias vezes o termo seguinte: a internet é inimputável. Ora, inimputável? Por quê? Que, que, que ninguém é inimputável, nem o presidente da República é inimputável. Por que, que a internet haveria de ser? Peritos em informática também foram convidados a se manifestar. Eles explicaram aos participantes e demais presentes as formas de segurança utilizadas na troca de informações entre usuários do WhatsApp e possíveis alternativas para auxiliar o trabalho da polícia durante as investigações. Os prestadores de serviços de telecomunicações possuem equipes, sistemas e infraestruturas preparadas para realizar essa atividade. Porém, a guarda dessas comunicações Além de ser de grande risco para os prestadores, é proibida, sendo elas direcionada à autoridade requisitante. De acordo com as regras, cada participante tem 20 minutos para se apresentar e depois responder às perguntas feitas pelos ministros. Em seguida, é feito um debate. O último dia de audiência pública foi suspenso agora há pouco para o almoço por volta de meio-dia e a audiência será retomada às duas horas da tarde, com outros quatro expositores se manifestando aqui na sala de julgamentos da primeira turma do Supremo. Lembrando que a transmissão da audiência pública é feita pela TV Justiça e também pela Rádio Justiça. Érica, é com você. Obrigada, Gabriel.